Face your Führer, Resident Evil. Pessoal, estamos começando mais um podcast Face Your Fear, que é o podcast oficial do Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves, eu tenho o hábito de não me apresentar, porque eu acho que todo mundo sabe que eu sou o Database. Mas aí, às vezes, eu vejo o pessoal falando assim, ah, então, pra você e pra sua equipe. Eu falo, qual? Né? Então, eu fico sempre meio perdida. Sou eu, a Moni, a Monique, a Database. Então, é isso, assim, essa é a minha equipe, né? Então... Brincadeiras à parte, né? Esse é o nosso primeiro podcast de 2021 e não poderia ser com outra pessoa, porque vocês pediram, clamaram, vocês fizeram protestos, quase botaram fogo na minha casa, vocês passaram mal desmaiando e agora tenho o orgulho, a alegria de trazer o Maxon Lima, o manjão dos terror tudo, de volta a este podcast. Olá, sempre um prazer. Obrigado, Monique, pelo convite mais uma vez. Eu acho que esse aqui já se tornou um dos meus episódios que eu vou guardar num lugar mais quentinho do coração. Logo mais vocês vão descobrir porquê. Vocês já sabem, né? Vocês viram aí a embalagem toda bonita e tal. E eu tô extremamente lisonjeado, ruborizado aqui com essa apresentação tão maravilhosa. Fico, assim, sem palavras pra dizer sobre exatamente isso. O pessoal curtir as participações aqui, curtir a nossa interação, a gente se aprofundar sobre, seja lá qual for o assunto referente a Resident Evil, que é a minha franquia do coração. E já de tanto tempo, eu tava parando pra pensar aqui, Monique, faz quanto tempo que a gente grava coisas juntos, que a gente se conhece? Nossa, desde 2013, eu acho, 2012 ou 2013. Faz tempo, eu acho que a primeira vez foi em dezembro de 2012, em Resident Evil, que você participou ao vivo. E aí depois, 2013, a gente andou fazendo algumas coisas juntos também, mas 2014 a gente consolidou, assim, de fazer junto os Resident Evil regados a café e pão de queijo. Os finais de semana de muita alegria e Resident Evil Dead End. Verdade, a gente fez, né, o especial lá na Play TV do Moviola, dos filmes de Resident Evil. Pois eu lembro muito bem quando teve o primeiro encontro, que foi quando eu conheci a GG, quando eu conheci o Trancas, que teve um almoço ali com vários fãs, conheci a Miss também. Você lembra disso? Eu não esqueço, cara. Foi muito especial. Lembro, a gente foi, acho que no Center Norte. Isso. Né, numa hamburgueria que tinha lá no Center Norte. Nossa, boas memórias, cara. A gente tem muita história pra contar. Um dia eu acho que a gente podia fazer um podcast contando as nossas histórias. Nossa, eu ficaria muito feliz. Né? Contando nossos, tipo, os vídeos que a gente já gravou, daí a gente pode comentar um pouquinho sobre cada um. Aquele do 1,5, lembra do 1,5? Nossa. Deu o que falar. Inclusive, nesse almoço no shopping aí, foi o papo era Resident Evil 1,5, né? E que os fãs tinham montado o negócio e a ponto de bolar um arquivo pra ser finalmente jogado. Esse foi o assunto do almoço ali, do momento que a gente ficou debatendo o tempo todo, não esqueça. Mas sim, é uma boa ideia, eu já tô. Ó, coloquem aí nos comentários, se você tiver vendo no YouTube, se você estiver vendo pelo nosso site, em qualquer lugar que você estiver ouvindo, depois coloca aí nos comentários pra gente saber se vocês gostariam desse programa de uma retrospectiva, amizade. A gente tem que fazer o que nem o pessoal faz, por exemplo, a Mi Carol, que é a Mikan e a Carol Moreira. Seria Monixon? Tipo isso, Monique é com K, Monixon, dá certo. Tem muito conteúdo, eu acho, tem mais de ano de podcast aí pra gente fazer só em cima dessa ideia. Com certeza, mas hoje, a estrelinha, né, a nossa estrelinha da árvore de Natal, que já foi desmontada, é ele, nosso mito Shinji Mikami. Sim, a gente vai falar do nosso querido Shinji Mikami, o pai de Resident Evil, o pai, digamos assim, vai, dá pra dizer que é o pai adotivo? Do horror sobrevivência. Pai adotivo do survival horror, né, porque já existia o gênero, ok, mas foi ele que pegou e popularizou, falou assim, não, beleza, vamos trabalhar esse negócio, vamos ajeitar essa bagunça aqui, vamos limpar essa casa. Isso. Ele criou ali, ele cunhou, né, o que é o survival horror moderno. Então eu acho muito importante e eu acho que é merecidíssima. Isso. Essa homenagem ao Mikami. E lembrando que esse roteiro que foi feito aqui, que a gente vai trabalhar em cima, ele foi feito durante uma watch party, que é meio que uma festa pra assistir,
que eu fiz lá na plataforma roxa, né, que como esse podcast ele vai também pro YouTube, ela rima com Switch, tá, gente? É o it.tv/residentevil.database. Tem que burlar o sistema, justo. Exatamente. As vacinas fazem isso também com a gente. Burlam o nosso sistema. Então a gente burla o sistema do YouTube por uma boa razão. E a gente pegou e assistiu juntos lá com a galera a parte 1 do documentário. Então tudo que a gente vai falar aqui é da parte 1 do documentário do canal Archipel, que entrevista, né, vários criadores japoneses de games aí, vários desenvolvedores muito importantes. E o Mikami, ele teve duas partes no documentário. Então por isso que a gente decidiu dividir em duas partes aqui. E depois, claro, que o Max também vai voltar para a segunda parte. E não é um convite, é uma ameaça. Deixar assim em aberto quantas partes são. Porque sim, é sempre legal a gente pegar tudo que o Shinji Mikami já fez, como game designer, como produtor, diretor e tal, e analisar os Resident Evil novos. Qual que seria o ponto de vista dele? O que, que de legado da franquia foi inserido aí? Porque todos aqueles, não vou dizer subordinados, não é uma palavra muito boa, mas aquelas pessoas que trabalhavam com ele na época de outros jogos da franquia, que hoje tem posição de maior destaque, quanto que eles usam daqueles ensinamentos, de tudo que aprenderam no passado, com os jogos do passado, os jogos dirigidos por ele, produzidos por ele, que estão utilizando esses conhecimentos nos novos jogos. E tudo isso aí que você falou do Mikami me fez pensar ele ali no pôster do Poderoso Chefão com o gato no colo, assim, é, no papel do Corleone do Survival Horror, assim, o Godfather do horror de sobrevivência. Ah, eu acho. E aí, você ter citado o Archipel, eu acho excelente, porque eu acompanho esse canal faz bastante tempo, eu acho assim, eu não sou muito de acompanhar canais de YouTube, mas tem algumas exceções, esse é um uma delas, porque não só de desenvolvedores, tem artistas japoneses de todas as áreas, seja pintura, mangá, anime, música. E de todos os que eu já vi, tipo Yoko Taro, Hideaki Tsuno, Keiichiro Toyama, Hidetaka Suehiro, recentemente teve do Toshihiro Nagoshi, o do Mikami foi o mais completo, porque não só ele é sobre os 30 anos de carreira do Shinji Mikami, mas assim, ele foi muito aprofundado, tem coisas ali, informações ali que ele contou, especificamente sobre Resident Evil, mas também sobre a vida dele, a carreira dele, que eu nunca tinha visto em nenhum outro lugar, seja vídeo, seja entrevista e tal, e que assim, enriquece muito o nosso entendimento, não só dele, da carreira dele, mas da indústria de videogame japonesa, que é muito fechada, especialmente dos anos 90, que era muito pseudônimo, que não tem muita informação, não tem muita entrevista, não tem muito, sei lá, gente que estuda videogame, que se aprofunda nisso, tem uns períodos de carência. Essas entrevistas, como essa do Mikami, são importantíssimas para a história dos videogames, né? Para esclarecer muitas coisas. Então é um exercício histórico também, caso você seja um interessado nessa arte, você entrar lá e também pegar os jogos, os desenvolvedores, que Yoshi Takamano é maravilhoso. Recentemente teve, né, a franquia Panzer Dragoon fez aniversário, eles convidaram a compositora do Panzer Dragoon para tocar umas músicas no piano, que também é algo maravilhoso. Então é um desses canais especiais. Um dos projetos do Archipel é o Toku Toku TV, né? Que imagino que seja até um programa de TV, porque se você assiste é tão bem produzido, é um estilo tão diferenciado de se fazer documentário, uma coisa paisagista, serena, assim, calma. É gostoso de assistir, se aprende muito, né? Ao mesmo tempo que é uma coisa muitíssimo bem feita do ponto de vista audiovisual. Isso que você falou de trazer mais de uma parte até, eu achei importante, porque o Mikami é um cara que continua na indústria. Ele continua fazendo muitas coisas, mesmo que às vezes essas coisas não cheguem às notícias, né, no mainstream pra nós. Porque é claro que ele ficou muito mais popular ali na época do Resident Evil mesmo. Então muita coisa que ele fez em seguida não ganhou o mesmo destaque, o que é uma pena. Mas eu acho que é importante até pra gente saber também, porque ele vive dando opinião dele, porque a galera enche o saco dele também, a respeito de Resident Evil mesmo. Então é interessante, é uma coisa que até você comentou quando a gente estava em off aqui antes da gravação, chamar você pra gente depois falar sobre o que, que ele achou do Village mesmo, do rumo que Resident Evil tá seguindo, às vezes esses multiplayers que a Capcom tá insistindo em criar. Eu acho que é tudo muito importante a gente saber a visão do Mikami, porque, querendo ou não, a Capcom ainda tem aqueles arquivos. Sim. Aparentemente ainda tem. Até porque tem pessoas que estavam envolvidas lá no Resident Evil 1 que estão no set, como por exemplo o próprio Kawata, ele tá na Capcom desde o Resident Evil 1. O próprio Kobayashi também, ele tá ali desde o Resident Evil 1. Então é sempre muito importante a gente ter a noção de que eles trabalharam diretamente com o Mikami e eles sabem exatamente como foi o planejamento pro primeiro Resident Evil e utilizaram das mesmas ferramentas para a criação do 7, por exemplo, que não ficou assim implícito, ficou escancarado.
o quanto o Resident Evil 7 se inspirou nas ideias do Mikami pro Resident Evil 1. Exatamente. E assim, aproveitando que esse é um podcast sobre ele, né? Claro que focado em Resident Evil, uma das coisas que me marcou, tive muitos momentos emocionados, eu chorei em algumas partes desse documentário, eu sou muito chorão mesmo, mas nesse pegou muito pesado, porque ele é o meu game designer favorito, ele é a pessoa, e eu sei que eu tô no lugar certo aqui pra falar disso, porque eu sei que a Monique compactua dessa mesma visão do que eu, que tipo, se eu visse esse cara na minha frente um dia, sei lá, chorar largado. Nossa, eu ia zerar a vida. E aí ele conta que no ensino médio ele não tinha interesse em videogame, né? Ele tinha interesse em artes marciais e de luta livre, um amigo dele que queria incitar esse interesse nele, que deixou uma revista de videogame lá que tinha umas páginas indicando um jogo de luta livre do fliperama. Foi aí que fez com que ele despertasse interesse, que ele isse aos fliperamas, que também é no Japão, em especial até hoje, né? Era uma prática muito comum, assim, de frequentar fliperama, atividade social, né? Sim. Você saía do colégio, saía do trabalho, ia lá jogar, encontrar amigos e tal. E aí pensar que a luta livre, o interesse em luta livre, levou o Shinji Mikami até um jogo chamado Apó, que é um jogo da SEGA de fliperama, e foi por isso que ele criou esse gosto, que aí ele passou a se interessar mais e mais, que levou a ele, depois que ele saiu da faculdade, a tentar trabalhar na Capcom, e aí deu tudo certo, não sei o quê. É muito louco traçar essas linhas de raciocínio, né? Ligar esses pontinhos. Com certeza. E assim, esse documentário ele foi lançado em 2020, e nesse ano de 2020, ele fez 30 anos na indústria dos games. Então, ele é um veterano de verdade, né? E é aquilo que você falou. Ele acabou sendo picado pelo negócio ali do videogame e ele tava precisando de emprego, né? E aí ele foi em um evento da Capcom ali, um almoço da Capcom que tava tendo num hotel. E aí ele falou até que ele queria comer de graça. Ele falou, pelo menos eu vou comer de graça, isso que importa. Só que ele gostou muito da ambição do presidente da Capcom. Quando eles estavam ali fazendo um discurso, falando que a Capcom ia entrar pro mercado de ações, pra bolsa de valores e tudo. Então ele gostou muito disso e aí ele decidiu fazer um teste pra trabalhar na Capcom. Ele não passou de primeira no teste porque ele foi reprovado no teste escrito e agora eu, como estudante de japonês, eu fico pensando que eu seria reprovado também. Mas eu fico pensando, quem é essa pessoa que impressionou ele, viu? É, com certeza é alguém da família Tsujimoto, né? Talvez se fosse o Kenzo Tsujimoto, que é o manda-chuva lá. Sim. Mas é legal que ele não cita especificamente o Tsujimoto, né? Mas ele fala em específico do Yoshiki Okamoto e do Tokuro Fujiwara, que são duas pessoas muito importantes pra Capcom e pra carreira do Shinji Mikami. O Tokuro Fujiwara, ele é conhecido por ser um chefe bem, assim, cascadura, assim, bem ferrenho e tal. Uhum. E a coisa toda começou na confiança que o Fujiwara depositou no Shinji Mikami pra tentar um projeto novo. É claro que tem muito de uma visão, porque naquela época não dava pra você antecipar o que ia dar certo, o que ia dar errado. Sim. No começo dos anos 90, o que tava dando muito certo? Doom. Doom era, assim, o sucesso absoluto, o que tava todo mundo comentando. E querendo ou não, tem muito de horror ali no Doom, né? Do grafismo, do gore, etc e tal. Mas pra saber como funciona no formato de videogame, ainda mais sendo Tokuro Fujiwara, o cara que dirigiu o Sweet Home, que foi tido como um fracasso de vendas, nem saiu do Oriente, né? Então, assim, foi uma coisa bem ambiciosa, foi uma jogada um tanto arriscada. E do mesmo jeito que o Shinji Mikami teve essa visão com o Hideki Kamiya, confiou nele e delegou a ele uma função muito importante, o Fujiwara e o Yoshiki Okamoto fizeram isso com ele. Sendo o Yoshiki Okamoto um cara muito importante na Capcom, que bolou ali a flagship, né? Pra dar importância pro texto, pra dar importância pro roteiro. Convidou o Sugimura lá, um roteirista de romance, de novela, pra escrever jogo. Então, é muito legal também a gente dar nome a essas pessoas importantes pra entender como as coisas chegaram até onde chegaram, né? Não foi nada à toa, é tudo processos, erros, acertos e tal. É muito louco pensar que o Shinji Mikami foi ali de franquias terceirizadas, né? Ele fez uma cilada para o Roger Rabbit do Nintendinho, depois ele fez Goof Troop, fez o Aladdin. Sim. E depois desses jogos, que não vou dizer jogos menores, mas são jogos que eles já fazem sucesso antes de serem jogos, né? Porque já são personagens consolidados, já são franquias famosas. Ele faz um game design interessante, os jogos são bons. Mas aí partir disso para um projeto original, arriscado, é surreal, assim, né? Quando a gente para e pensa nisso. E o legal é que ele até brincou que ele entrou depois, né? Então o grupo com o qual ele entrou pra Capcom, né? Que foi o grupo que foi reprovado, mas que depois foi trazido de volta, foi chamado de Grupo Zumbi. Ah, e aí eu até falei que é um foreshadowing, gente. Tá tudo escrito. Pode crer. Não é por acaso, sabe? Então é o Grupo Zumbi. Então eu acho que, sei lá, se até o Fujiwara não olhou aquilo ali e falou assim, peraí, então, vamos fazer uma brincadeira aqui.
trazer dos mortos. Eu gosto muito de pensar nisso, porque assim, ele disse que tinha, no mesmo dia teve o teste teórico e o teste e a entrevista, né? Uhum. Então ele deve ter ido tão bem na entrevista, ele deve ter passado tanta empolgação, assim, uma pessoa tão entusiasmada, cheia de ideias, é o que eles precisavam, sim, que eles meio que chegaram no RH e falaram, ó, oh, então, não é bem assim, vamos convidar esses caras aqui, aí no meio desses caras tava o Mikami. E ele diz que quando ele começou a pesquisar ideias, quando ele começou a desmembrar o Sweet Home pra transformar em alguma outra coisa, ele concluiu que o mais assustador pra ser usado em jogo eram espíritos, né? Que pra ele o que era assustador era espíritos, fantasmas e coisas assim. Sim. Só que em termos de gameplay não deu muito certo. Daí que ele lembrou, ele puxou da memória o Noite dos Mortos Vivos, o Despertar dos Mortos. Ele sempre pontua os filmes, né? E a influência que os filmes têm em todos os game designers japoneses. Eu paro e penso, se a gente não tivesse Alien, o Resgate, não tivesse Exterminador do Futuro, os videogames saídos do Japão teriam sido muito diferentes nos anos 1980. Não tenho a menor dúvida disso. A influência é gigantesca e isso continua se aplicando nos anos 90 e daí em diante, né? E ele pontua bem dessa forma. Inclusive com outros filmes que eu nem sabia sequer da influência em pontos que a gente vai discutir aqui, que pra mim foram reveladores, assim. Foi um negócio absurdo de pensar. Foi de explodir a cabeça, né? Literalmente. Foi um negócio absurdo. E assim, eu acho muito importante o Sweet Home a gente pontuar aqui, primeiro que ele é a adaptação de um filme do Juzo Itami, não sei se eu falei certo aqui. O clássico do terror japonês, sem dúvida. Eu acho que minha professora de japonês não vai ficar brava comigo, acho que eu falei corretamente o nome. E a ideia, na verdade, era criar um novo jogo de terror, só que com as mecânicas do Sweet Home, que foi lançado pro Nintendinho. Bom dizer, foi lançado pro Famicom, né? Porque ele não saiu do Japão. A gente tem tradução de fã e tal, mas o Sweet Home, como ele não foi um sucesso comercial, nem o filme, nem o jogo, a gente teve acesso a ele aqui muitos e muitos anos depois. Tanto que as primeiras comparações, e continuou por muito tempo, de Resident Evil, era sempre a Alone in the Dark, que era um produto, aí sim, que foi lançado no mundo, que é de fácil acesso, né? Porque é sempre bom dizer que na época era muito difícil chegar a essas informações. Era revista e olhe lá, não tinha nada além disso. Então, pra gente aqui, pra quem acompanhou Resident Evil desde sempre, o Sweet Home foi chegar... Sei lá quanto tempo depois. Quanto tempo depois? Você se lembra, Monique, quando você teve acesso? Você teve contato com o Sweet Home pela primeira vez? Olha, eu tenho uma falha de caráter na minha vida que eu nunca joguei o Sweet Home. Pretendo fazer uma live dele. Independentemente disso, de você ter ouvido falar, ter tido alguma informação. Ah, sim. Foi na época do Resident Evil mesmo. Antes eu nunca tinha ouvido falar. Eu só ouvi falar do Sweet Home por causa do Resident Evil. Então... E, inclusive, eu pretendo jogar lá na roxa também, tá, gente? Que rima com o Switch lá, viu? E o legal é que a gente fala do Alone in the Dark, né? Fala que tudo que tinha de survival horror lá no Alone in the Dark, porque tem isso, porque tem aquilo, porque tem porta, porque não sei o que lá. Só que enquanto tava passando as cenas do Sweet Home no documentário, já tinha tudo o que tem em Resident Evil, que é uma mansão... uma floresta, tem aquelas portas misteriosas abrindo, tem estátuas, tem armadilhas, tem um bicho verde que lembra muito Hunter. Então, tudo aquilo que estava sendo mostrado no próprio Sweet Home, as pessoas acham que, na verdade, tudo foi tirado do Alone in the Dark, né? Mas não, veio tudo inspiração do Sweet Home. E aí ele decidiu desconstruir o Sweet Home para ele poder criar o próprio jogo dele. E o primeiro mês do jogo foi... com fantasmas. Resident Evil, a princípio não chamava Resident Evil ainda, era um jogo novo que ele estava desenvolvendo, ele era com fantasma. Só que aí depois ele decidiu mudar, ele achou que o fantasma era mais assustador, mas só que ele decidiu mudar porque ele não estava confiante com esse planejamento com os fantasmas. É, mecanicamente falando, estava muito difícil de colocar isso no gameplay e a Capcom não tinha conhecimento do 3D na época. Sim. Era a mudança do pixel pro polígono, foi uma transição tanto quanto traumática, assim, foi difícil, então eles não estavam confiantes. Ele mesmo usa o termo gambiarra pra conclusão que eles chegam de fazer câmera fixa, o gameplay do jeito que tava pra fazer, de fazer esse gráfico pré-renderizado, usar menos polígonos processados em tempo real, ele mesmo usa esse termo, porque ele não cita isso especificamente, mas eu imagino que, como Doom, na primeira metade dos anos 1990, fazia muito sucesso, talvez tenha sido daí que ele tenha tirado a ideia de fazer o Resident Evil em primeira pessoa. Por mais que o Sweet Home ele faça uso dessas duas perspectivas, ele tem um gameplay visão de planta top-down mesmo, que você controla os personagens, que inclusive ele é bem revolucionário nesse sentido. Ele tem elementos de RPG no que diz respeito a cada personagem exercer uma função ali e conseguir, de uma forma muito semelhante também à progressão de Resident, que é isso de você consegue uma chave nova, você acessa novas áreas da mansão. Era mais ou menos assim no Sweet Home também, mas por exemplo, um personagem que tinha um aspirador de pó, tinha uma ferramenta que conseguia acessar uma nova área do jogo. Bem nessa progressão Metroidvania de ser.
E aí existia essa perspectiva e também tinha a perspectiva em primeira pessoa, quando do confronto com os inimigos, ou então quando tinha uma espécie de cutscene bem rústica, assim, aquelas cutscenes Ninja Gaiden, cutscene da época do Famicom, do Nintendinho, né? Então, imagino que seja uma mescla desses dois, ele ter imaginado, projetado o Resident a princípio assim, pra depois fazer a gambiarra, como ele diz, de colocar a câmera fixa. E é uma coisa que é muito importante, que eu acho que até definiu o nome Survival Horror, porque a gente não tinha esse nome antes, não dá pra, a gente nunca encontrou uma revista falando assim, ó, o Alone in the Dark foi o primeiro Survival Horror. Não, não existia um nome, existia um gênero, mas não existia um nome. Então, eu acho até que a criação do nome Survival Horror veio de... Mikami lembrou do Despertar dos Mortos lá, né, o filme do Romero, em que os personagens, eles lutavam para sobreviver àquela situação com os zumbis e tudo em que eles estão ali. E ele falou assim, bom, vamos fazer o seguinte, vamos fazer um jogo em que a sua meta seja lutar para sobreviver. Então você pode lutar ou você pode fugir, você tem que gerenciar muito bem tudo que você tem. Então vamos trabalhar em cima disso. E aí o medo vai ficar em segundo lugar. Então por isso que não é um jogo de terror, é um jogo de terror de sobrevivência. E isso pra mim é genial, assim, essa ideia que ele teve. A conclusão que eu cheguei de assistir essa entrevista e acompanhar esse cara há tantos anos é que ele é um cara que fica entediado com facilidade. Tem até um momento ali do documentário que ele diz que fazia tempo que ele não se impressionava com o jogo, não se sentia empolgado com o jogo, a gente conversa disso num momento futuro. E é por isso que ele escolheu o videogame como uma mídia criativa, um lugar pra ele criar a sua arte. Porque o filme você assiste, a música você ouve, o videogame você consegue dar essa opção. Então quando você assiste um filme de terror, inevitavelmente, especialmente num caso desses filmes de sobrevivência, filme de zumbi, um filme que tem esse elemento de decisão imediata, precisa ser tomada uma decisão de esquerda e direita, cima, baixo, sim ou não. E você sempre fala, pô, mas que burro, eu não faria isso. Ah, mas que é isso? Tipo, todo mundo é burro nesse filme. São comentários comuns em qualquer filme de terror. No jogo, você tem a opção. No jogo, se você vai chamar alguém de burro, que seja você mesmo. Porque você que tá no controle daquele personagem, exatamente, você tem a opção de confrontar a criatura ou então de fugir. E aí você faz esse gerenciamento de itens, de inventário. Então, é uma apinhada que vai se acumulando, né? Você pega toda a sua bagagem de vida, cria algo novo a partir daí e, por consequência, pavimenta caminho pro futuro. É claro que quando eles fizeram Resident Evil 1, eles não tinham noção, não tem como antecipar o sucesso que faria, na popularização que teria, que seria uma franquia que estaria até hoje aí, 25 anos, com dezenas de jogos, multimídia ao extremo, a franquia de cinema de maior sucesso e por aí vai. Mas é muito louco a gente olhar as raízes do negócio. Outra inspiração que ele teve, e aí sim, é que ele falou que ele se inspirou nos filmes do Romero. Inclusive, ele não citou isso, mas ele já tinha falado anteriormente que o próprio nome Biohazard tem inspiração no Psicose, o nome Psycho, né, do Hitchcock. Então, foi uma inspiração pra ele também. E aí tem uma inspiração nova aqui, que foi de explodir cabeça, porque na verdade depois essa mesma inspiração foi usada no futuro da franquia, quando a Capcom não sabia o que fazer com Resident Evil, que foi a transição ali do 6 pro 7. Outra inspiração grande pro Mikami foi o Massacre da Serra Elétrica. E aí ele mostra a cena do Leatherface abrindo a porta ali pra pegar o personagem. E esse conceito foi usado pra criar o Hunter. Vocês têm noção disso? É absurdo, porque ele diz que em determinado momento do jogo chega uma figura mais ameaçadora numa casa que supostamente você já tá um tanto quanto confortável ela. Você já conhece a mansão no ponto que aparece o Hunter. Sim. E você agora tem acesso a novas áreas dela. Quando a gente para e pensa na premissa essencial do Massacre da Serra Elétrica, né, que é aquelas pessoas ali que foram visitar uma lápide, aí foram numa propriedade da família, do Franklin e tal, é um ambiente assim que até determinado ponto do filme é um ambiente seguro, né, os personagens estão à vontade ali, tão à vontade que eles entram na casa da pessoa, tipo, a realidade é essa, tá calor, eles vão num lago, e aí ele entra na casa, tem essa cena clássica da marretada do personagem se debatendo no chão e sendo arrastado como gado, e o Leatherface fechando a porta e depois colocando a menina no gancho. É uma imagem extremamente impactante que fica em você e você transforma isso em alguma outra coisa. Que aí foi o conceito do Hunter gerado. É absurdo. Isso nunca tinha sido dito antes, né? Isso foi uma grande revelação. E essa cena do Leatherface, na verdade, de toda essa sequência, né? É um negócio, assim, que foi usado em tantos outros jogos, na real, não só no Resident Evil 7, o próprio Dead by Daylight tem essa coisa, né, de pegar a pessoa e pendurar no gancho também, né? O fundamento básico é do jogo. Isso, pra mim, é tipo assim, a galera lá da Capcom
pegando conceitos antigos. Na hora que deu a treta lá, a bucha do Resident Evil 6 pro Resident Evil 7, Resident Evil 6 não foi do jeito que os fãs queriam, e aí a Capcom teve uma decisão, falou, olha, vamos ter que descartar tudo que a gente tem em mente agora e se reinventar. Volta pro básico. Vamos voltar pro básico. Ou, vocês ainda tem aqueles papéis lá do Mikami, de quando ele fazia as pesquisas pro 1? Opa, sim. Aqueles guardanapos que ele rabiscava na hora do almoço? Vamos beber até a mesma cerveja da época, pra ver se a gente tem toda a mesma inspiração. Vamos recriar aqui até o almoço que a gente fez naquele dia. Mas você sabe, Monique, eu sou muito mais adepto de quando é mais sugestivo, implícito, como foi o caso do Hunter, que a gente décadas depois descobre isso só porque ele disse, e aí faz todo sentido do mundo, do que quando é algo assim tão escancarado, igual é o jantar inicial, que por mais que eu goste daquela cena inicial do set... Sei lá, não sei você, mas eu gosto quando fica ali na sua cabeça e você vai maquinando e aí, por algum motivo, vem um momento de, do que quando é tipo, sabe, plá, toma, tá aqui, ó, referência. Eu penso isso também, assim. Inclusive, às vezes, a gente não faz ideia de onde vem essas referências, né? Eu tava até assistindo o seu programa lá no Mask Horror sobre o The Last of Us Part 2 e eu não fazia ideia de que esse Parte 2 veio do próprio Godfather, né? Do Poderoso Chefão. Eu não fazia ideia e minha cabeça explodiu. Não foi uma conclusão que eu cheguei, né? Não é nenhuma opinião. O próprio Neil Druckmann, numa entrevista, ele disse que é o filme da vida dele. Inclusive, quando ele ganhou os prêmios lá do Game Awards, ele aparece, tem na casa dele, na sala, imagino. Tinha um pôster do Poderoso Chefão. E a gente começou falando que o Shinji Mikami é o Godfather do Survival Horror, que faz todo sentido do mundo. Uhum. Então tá vendo como tudo dá voltas, Monique? É bizarro. Quando eu paro pra pensar nisso, do Neil Druckmann ser um fã de Poderoso Chefão, e aí a gente pensa na conclusão da parte 2, a gente fala, realmente, não é só ali o parte 2, tem muito mais do Poderoso Chefão. Com certeza, absoluta. Em toda a parte do... as coisas não saem do jeito que a gente quer, e a solidão daquele que assume pra si uma responsabilidade. Então, eu não quero dar spoilers aqui do Poderoso Chefão, e vocês vão assistir. Se você não assistiu ainda, vá formar o seu caráter e vá assistir o Poderoso Chefão, que é importante. A trilogia toda, não é só uma. Exatamente. E aí, ele também falou sobre o próprio Alone in the Dark, né? Que o Alone in the Dark foi uma inspiração pra parte da câmera, porque, na época, o Resident Evil 1, inicialmente, ele seria em primeira pessoa, porque na cabeça do Mikami, a primeira pessoa é a visão mais assustadora que tem. Palavras do Shinji Mikami, eu vou repetir, para as pessoas não acharem que a gente tá falando isso para defender o 7, porque... Mas tudo bem que eu tenho que defender o 7 sim, tá? Dá licença, eu vou defender. Nesta casa, nós adoramos Resident Evil 1 e Resident Evil 7. Mas ele falou que para ele, a visão mais assustadora de um jogo seria a primeira pessoa, só que não deu certo porque a Capcom não tinha experiência com 3D. Então, por isso, eles tiveram que fazer os cenários pré-renderizados, que é a famosa... A gambiarra que a gente já comentava. Exatamente, a câmera fixa. E foi inspirado no próprio Alone in the Dark, porque ele falou, meu, o que eu vou fazer agora? E aí ele ficou pensando, tá, tem esse aqui, tem o Alone in the Dark, né, que também é um baita jogo. A gente pode fazer alguma coisa assim. E foi daí que surgiu essa ideia do cenário pré-renderizado. Foi a luz, né? Porque eles já estavam com o prazo apertado, né? Se não fosse por isso, eles não teriam conseguido entregar o jogo a tempo. E aí ele falou que até as pessoas elogiam pra caramba. Nossa, ficou maravilhoso assim. Que bom que foi feito assim. Nossa, essa ideia é genial da terceira pessoa, cenário pré-renderizado. E aí ele fica sem graça. Ele fala que não. Fica constrangido. Ele fala, não, para com para, isso. Para, stop you. Não, gente, não. Na verdade, não tava planejado assim. Essa terceira pessoa foi uma gambiarra, palavras de Mikami. Então, na verdade, Resident Evil 1, gente, era pra ser em primeira pessoa. Ou seja, lá naqueles arquivos, os guardanapos do Mikami, que depois eles pegaram pra criar o 7, e agora o Village também, né? Tava lá escrito, primeira pessoa. Com fantasma, hein, Monique? Com fantasma. Isso. Inclusive, tem, né, no próprio Beginning Hour, que é aquela demo do Resident Evil 7, e era meio que pra mostrar todo o potencial gráfico da R-Engine, tem a Mia fantasma, né, que fica aparecendo em umas partes ali, é só um easter egg da própria demo e não foi pro jogo final. Sei lá, é uma homenagem, talvez, às raízes do Sweet Home. É exatamente isso, eles voltaram pro básico, eles voltaram lá pros ensinamentos lá de trás, de quando o Shinji Mikami era gente como a gente, tipo, que o Tokuro Fujiwara tava ali com a régua de pau, e aí, vamos entregar isso aí, todo mundo trabalhando, não sei o quê. Pra bolar tudo isso. Eu não acho que nada é à toa, nada é em vão, não. Eu acho muito incrível. Eu acho que tudo que a gente vê no Resident Evil 7 foi cunhado lá no Resident Evil 1. Então, sim, eles voltaram ao básico. Até os produtores falaram que teve muito aquela coisa de visitar casas que são consideradas mal-assombradas no Japão. Então, os caras, né, os desenvolvedores do Resident Evil 7,
fizeram essa brincadeira que o próprio Sewer Gators faz dentro do jogo, né? Que, na verdade, é o trabalho deles ali, que é visitar essas casas mal-assombradas. E eles fizeram isso pro set também. Esse é um processo que, imagine que maravilhoso que é isso, porque para criar as arquiteturas do Devil May Cry, a equipe visitou castelos na Europa, tem o papo de que a equipe do Makoto Shibata para fazer Fatal Frame também visitou essas locações mal-assombradas. Então, eu acho que o fato do jogo sair tão bom, traduzir tão bem esse sentimento que é tão difícil de ser passado, na verdade é um sentimento tão difícil de ser compartilhado, porque medo é uma coisa tão particular, né? É claro que existem os medos universais, e o Shinji Mikami, ele acredita muito nessa ideia do fator surpresa, de algo anormal surgir no meio da realidade. É um pensamento muito legal de ser feito para associar a qualidade final do produto e o processo de criação, né? De novo, nada é à toa, o negócio é bom do jeito que é, porque tem toda essa base aí, deu muito trabalho pra fazer. Eu fico imaginando o Mikami, tipo, vermelhinho, assim, para, gente, de elogiar a terceira pessoa, não era pra ser assim, e no fim, sabe quando alguma coisa dá certo e a pessoa fica, nossa, isso é genial, aí você fica, então, geralmente a gente fala, pois é, né? Coça a nuca, né, normalmente, fala, então, né, se você soubesse. Mikami é aquela pessoa que você fala assim, nossa, que blusa bonita, aí a pessoa, em vez de só elogiar, fala assim, ai, você gostou, paguei baratinho ali no camelô. Exatamente. Enquanto ele tá andando na Ferrari dele pelas ruas de Tóquio. Ai, Mikami, chama nós pra dar uma voltinha nessa Ferrari, amigo. Enquanto a gente conversa sobre Resident Evil e Survival Horror. Então, e é uma característica dos documentários da Archipel ali, da Tok Tok TV, que é justamente isso. Tem o cara no escritório, tem ele andando pelas ruas, tem ele olhando não sei o quê, tem ele meio que fazendo o caminho que ele faz pra ir pro trabalho, a rotina dele. A gente tira do pedestal. Afinal de contas, é uma pessoa que a gente admira pelo trabalho, etc e tal. Mas mostrar a rotina, mostrar a parte mundana da vida dessa pessoa é o que faz esse documentário ser tão emocionante, ser tão emotivo, trazer pra tão próximo. E eu acho que é por isso mesmo que o próprio desenvolvedor, o próprio entrevistado ali se sente tão à vontade pra dizer coisas que ele nunca tinha dito antes. Informações que, inclusive, o Shinji Mikami fala umas duas vezes que, putz, eu vou ser preso por ter falado isso aqui. E eu acho legal falar também que no Resident Evil 4 ele falou que foi a vingança dele. Porque o Resident Evil 4 é uma evolução da câmera fixa, na verdade, do controle tanque, na real. Vou falar de novo, porque senão as pessoas vão pegar no meu pé. Porque as pessoas ficam procurando um deslize. Porque o Resident Evil 4, na verdade, ele é uma evolução da coisa do controle tanque, que você quer realmente você controlar pensando que você tá controlando um tanque. E aí ele criou essa visão over the shoulder, que é sobre o ombro, que depois foi muito utilizado em outros jogos também. E, pô, isso revolucionou o universo, né, dos games no geral. E ele fala que o Resident Evil 4 foi a vingança dele. E ele falou que o Resident Evil 4, ele sente que depois dos 30, que foi quando o Resident Evil 4 foi criado, que ele criou com 39 anos, ou seja, você, na mesma fase que eu aqui na minha vida, né, com 35, que você tá achando que você não conquistou nada na sua vida, calma que ainda dá tempo. Porque o Mikami, ele criou o Resident Evil 4 com 39, com quase 40. E ele falou que esse tempo de experiência foi muito importante pra ele. Porque esse tempo trouxe uma maturidade, essa maturidade trouxe uma experiência, e com essa experiência ele aprendeu muito mais a como agradar o jogador. Então ele acha que esses 30 anos foram o ápice das habilidades dele e também de outros desenvolvedores. E é legal dizer também que ele já estava assim bem consolidado na Capcom nessa época, né? Ele já se considerava tanto diretor quanto produtor. Ele teve alguns problemas na época do desenvolvimento do Resident Evil 2. Existe aquele, né, todo mundo sabe que o Resident Evil 2 foi jogado no lixo, foi recomeçado do zero, por conta de divergências de opinião entre o Hideki Kamiya e ele. Eles são grandes game designers, mas com visões bem diferentes de como se fazer um jogo, que é bem legal, mas deu problema, e aí ele mesmo é o seu próprio produtor, ele diz. E isso é um tanto triste, um tanto difícil, porque ele descarta muitas coisas na cabeça dele pra chegar com alguma coisa mais fundamental, assim, mais do tipo, é assim que vai ser, é assim que eu quero. Porque ele já, ele próprio diz que tem duas pessoas dentro dele, que brigam um tempo inteiro, assim, pra, isso aqui tá bom, ah, eu tinha uma ideia genial, mas o produtor Mikami fala, não, mas não vai ficar legal, enquanto o diretor Mikami diz, ah, mas pô, isso seria tão inovador, mas então, não vai dar muito certo. Então Resident Evil 4 foi o auge desse processo evolutivo dele como produtor, como diretor, e bom dizer também, né, que antes disso ele já tinha produzido um monte de outros jogos, inclusive da mesma franquia, e lá ele deixa por A mais B, claro que o Resident Evil 3 só chama Resident Evil 3 por conta de exigência contratual entre a Capcom e a produtora do console, ele diz, e o Code Verônica, que deveria ser um numerado, não é por esse mesmo motivo. E o Resident Evil 3, que era pra ser aquele projeto mais independente, de nicho, voltado pros fãs, inclusive ele se diz, o Mikami, ele se auto-intitula um criador de nicho.
E o Resident Evil 3, ele foi concebido pra ser isso. Tá lá, por A mais B, ele dizendo tudo isso aí. Você falou do Resident Evil 2, eu acho muito importante a gente falar exatamente desse lado produtor do Shinji Mikami, porque... Eu lembro que há um tempo atrás, inclusive tem essa entrevista traduzida no Resident Evil Database, o Kamiya, ele fez uma entrevista lá com o Iwata, lembra no Iwata Asks? Maravilhoso. Saudades de Iwata, saudades do Iwata Asks. E aí ele falou que o grande problema dele como diretor do Resident Evil 2 é que primeiro foi a primeira experiência dele, então o Mikami pegou e falou assim, ó, isso aqui é teu. Você que vai fazer, eu vou ficar só na produção agora. Porque eu acho que o próprio Mikami quis ter a experiência de um produtor, assim. Tipo, eu já fui diretor. Agora eu quero ver como é que é a coisa do lado do produtor, assim. Aí o Kamiya fala muito nessa entrevista que o Resident Evil 2, aquele protótipo do 1,5, não deu certo. Porque todas as ideias que as pessoas tinham, ele colocava no jogo. Então, tipo, o negócio tava virando um pandemônio, assim. A pessoa falava assim, vamos colocar não sei o quê? Ele, opa, boa ideia. Vamos colocar não sei o quê? Vamos. Posso fazer não sei o quê? Pode. E o negócio já tava virando, assim, um caos. E o próprio Mikami falou nesse documentário que ele teve muitas vezes muitos embates com o Kamiya justamente por causa disso. Porque o Kamiya tava lá lotado de ideias que a galera começou a dar e o Kamiya não tinha experiência ainda como um diretor, porque foi o primeiro jogo do Kamiya como diretor. E aí ele falou, não, peraí, ó, agora a gente tem aqui uma sequência que vai ter que vender mais, vai ter que ser mais acessível, então a gente vai ter que até jogar um pouquinho mais até pro lado da ação, até porque o Kamiya fala que ele tinha medo, né, de jogos de terror. Nunca vou esquecer disso na minha vida, o Kamiya tem medo de jogo de terror, gente. Por isso que o Resident Evil 2 é menos terror. O Kamiya, ele é muito dos team-ups, né, e muito dos tokusatsu da vida, né, dos Super Sentai, esse que é o lance do Kamiya, é isso aí. Então ele tava jogando uma bomba na mão do Kamiya, e o Kamiya recebendo aquele monte de ideia, e o cara novato, assim como o Mikami foi também... anteriormente, né, porque o Mikami antes ele fez franquias que já eram um sucesso, eram franquias ocidentais que estavam levando nomes que já eram de sucesso, pelo menos vender já ia, se ia dar certo e das pessoas gostarem, já ia ser outra coisa, e aí depois ele assumiu a bucha do Resident Evil 1, e aí ele pegou o Kamiya pra fazer o mesmo papel dele, e ele teve muitos embates com o Kamiya na visão de produtor. E é isso que a gente fala, né, que ele, no Resident Evil 4, aí sim foram criados alguns dilemas na vida dele. Porque aí sim, ele tava ali como diretor e com a visão também de um produtor. Ele fez os dois papéis no Resident Evil 4. É bom dizer que o Kamiya também batia muito a cabeça com o roteirista do Resident 2, né? Não foi uma relação fácil. Sim. Nossa, eu traduzi essa entrevista também, tá lá no nosso site, vou deixar todos os links na descrição. E o Kamiya, ele fala que ele brigou muito com o Sugimura, porque o Sugimura queria fazer de um jeito, e o Kamiya queria fazer de outro, aí o Kamiya queria fazer de um jeito, o Sugimura falou, não vai dar certo. Gritaria! Aliás, Monique, esse site aí, Shimopulations, é uma relíquia, né? Sim. O tanto de maravilha que tem nesse site de entrevista traduzida do japonês para o inglês. Né? Maravilhoso, porque eram coisas que a gente não tinha acesso antigamente. Hoje, é muito mais fácil você pegar ali uma revista em japonês, você digitaliza, fica cagada a tradução? Fica cagada. Mas o conceito você até entende, tem um erro ou outro de tradução. Assim como tinha no passado também vários erros de tradução de coisas que a gente tá descobrindo hoje que não era bem assim. Mas que na época era muito mais difícil, às vezes nem chegava pra gente tá chegando agora. Com certeza. Né? Então isso é muito incrível mesmo. Eu sempre gosto de colocar o Mikami do lado do Hideki Kamiya e imaginar como seriam os dois trabalhando hoje em dia. Será que isso seria possível de alguma forma, né? Porque eles são tão geniosos assim. E o Mikami já faz mais de 10 anos que ele tá nessa de revelar novos talentos dentro da indústria de videogames. Enquanto o Hideki Kamiya ainda tá como um criador ali na Platinum e tal. Mas seria um sonho, assim, ver os dois voltando a trabalhar um dia em alguma coisa, sabia? E eu concluo que pra chegar nessa etapa da vida, tem que ser muito amigo, assim. O Mikami é muito amigo do Goichi do Suda, né? Isso aí fica claro. Trabalharam juntos muitas vezes e tal. Então, do mesmo jeito que o Suda é muito amigo do Keshiro Toyama. Então, assim, eu acho que vai ser só um sonho mesmo ver isso acontecer. Mas quando a gente olha pra trás e entende, né? E vê essas duas figuras tão importantes se formando ali, se consolidando e batendo cabeça. E a gente consegue projetar muito disso no jogo, né? Quando a gente joga. Ah, aqui teve mais voz de um, mais voz de outro. Eu acho muito interessante isso também. E tem até uma entrevista que tá no DVD do Wesker's Report, em que tá lá o Mikami, tá o Aoyama, tá o Hiroki Kato, tá o Kamiya. E eles começam a conversar sobre os Resident Evil anteriores. O 1, o 2, o 3, o Code Verônica. Isso foi no 5º aniversário da franquia.
E o 4 também ainda tava pra sair, o 4 nem tinha saído ainda. E o Camille, em determinado momento, porque eles estão ali bebendo e conversando, o Camille, ele finge que tá dormindo. Ele fala, não vou conversar mais, porque eu sei que vai sair uma treta. Esse é o Camille, gente. Esse é o Camille, a pessoa que finge que tá bêbado e dormindo pra não tretar. Se ele tivesse no Twitter, todo mundo sabe o que ele teria respondido, né? Seja pro Shinji Mikami, seja pra quem for. Exatamente, ia bloquear todos, né? Ask your mom. Bloqueado. E aí também nesse documentário o Mikami, ele falou do Dino Crisis, né, que era um projeto paralelo que eles tiveram ali, várias ideias de projetos. Mas é muito louco, né, Monique, pensar que o Dino Crisis nasceu como um Dragon Quest, tinha essa ideia de ser feito um Dragon Quest dentro da Capcom, e aí vários desenvolvedores chegaram com as suas ideias, e uma delas era o Dragon Quest. Não vou dizer que uma coisa levou a outra, mas entre as ideias ali tinha um protótipo de fazer um jogo de RPG japonês tipo Dragon Quest. É muito louco isso. E aí alguém chegou com a ideia, não, vamos fazer uma ilha do King Kong só que com dinossauros. Não, genial. É, porque o King Kong confronta um dinossauro. Tem uma briga clássica no filme clássico dele contra um tiranossauro ali, né? Então, como o King Kong vai se ver lá com a Universal, tiranossauro ninguém tem direito autoral. E aí na mesma época também, entre esses projetos todos aí, tava o próprio Resident Evil 3, que na verdade não era um Resident Evil 3, e eles estavam com esse contrato aí, né, de fazer ainda um jogo pro PlayStation 1, e eles estavam em desenvolvimento também, ao mesmo tempo paralelo, o Resident Evil Code Verônica pro Dreamcast, que seria o Resident Evil 3, né, que o pessoal fala que é o Resident Evil 3 verdadeiro. Gente, os dois são Resident Evil 3, tá? Vocês parem com isso, porque cada um conta uma parte importantíssima da história. Inclusive, eu sempre brinco que o Resident Evil 3, ele é meio que a continuação direta do Resident Evil 1, uma coisa meio Silent Hill, sabe? O Silent Hill 3 é a continuação direta do Silent Hill 1, enquanto que o Code Verônica é meio que a continuação direta do Resident Evil 2, então você tá dizendo que o Code Verônica é tipo o Silent Hill 4 The Room, é isso? Não tô dizendo exatamente isso, mas eu tô dizendo exatamente, não, tô brincando. Qual a relação do Alfred Ashford com Walter Sullivan? Caraca, olha, dá pra traçar um monte de paralelos, mas aí esse podcast ia ficar com 3 horas. Seria a Alexia do Walter, é como se fosse o apartamento? Meu Deus, daria pra gente traçar. Nossa, um dia a gente pode até fazer aí uns podcasts entrando nessas loucura aí, a gente pode, sei lá, beber alguma coisa assim, muito louca, beber um chá de cogumelo e embarcar nesse carrossel. Se vocês gostariam dessas ideias, inclusive, deixem nos comentários. E assim, é uma parte triste, só tem uma crítica, crítica entre muitas aspas, né, com relação a esse documentário, é que o remake não é nem citado, né? É que assim, o remake, na verdade, é basicamente o que o Mikami queria ter feito na época do Resident Evil 1 e não pôde, por limitações. Porque o Mikami, ele é aquele cara que ele é tipo um pintor, assim. Ele quer a melhor tela. E a melhor tela na época que a gente teve foi o GameCube, em questão de hardware. Por isso que a gente teve um remake exclusivo, né? Tanto que ele falava, não vai rodar nem a tela de loading no PS2, né? Eu ainda acho que vai ter um bônus, bônus track ali desse documentário com o remake. Porque eu sei que tem um carinho muito grande ali. Que outro jogo tem uma cartinha redigida à mão do Shinji Mikami dentro do jogo, Monique? Então, assim, eu sei que tem muito carinho ali pelo remake da parte dele. Não consegui entender, tendo assistido mais de uma vez esse documentário, por que que foi deixado completamente de lado, sendo que ele explorou pontos muito mais obscuros da carreira dele, muito mais, assim, de difícil acesso, muito menos populares, e ele falou, inclusive falou mais, talvez, até do que deveria. E aí o remake foi totalmente deixado de lado. Que eu me lembre bem, foi o único jogo dele, assim, não o único, vai, porque ele produziu mais coisa, mas que ele dirigiu, foi o único jogo que ele não falou. Tentei entender o motivo, né? Eu acho também, é estranho, né? É engraçado tudo isso. Eu acho que teve uma mágoa no remake por ele não ter vendido o suficiente. Então eu acho que pegaram muito no pé dele de, tipo assim, em vez de enaltecer o trabalho que foi feito, pegarem e falarem assim, ó, tem alguma coisa errada nesse jogo aí porque não tá vendendo. Gente, a coisa errada era o GameCube. A coisa errada era a exclusividade, não era o jogo. Sim, a parceria foi furada. Aquele que tem aquela foto do Mikami dando as mãos pro Miyamoto, aquilo ali foi furado, aquilo lá. Foi na hora errada, no momento errado. E aí, em função disso, a gente tem a revolução promovida pelo Resident 4. Inclusive, quando Resident 4 é um dos jogos mais abordados nesse documentário. Eu até pensei que paralelo com o remake fosse surgir daí. As baixas vendas ali, do zero remake e tal, veio daí a revolução necessária que a série passou aí, mas não. Ele diz que precisava mudar, ele diz que era hora de mudar, e ele diz que o aspecto da ação veio naturalmente com o desenvolvimento. Ele diz lá, né, que o terror, ele é terciário nesse jogo, até a equipe de produção ficou em choque, assim, do tipo, como assim, você tá muito louco e tal, mas ele tinha a visão clara do que ele queria, e naturalmente a ação foi tomando conta, foi florescendo. Bom, e aí o Resident 4 é
todo mundo sabe muito bem do que a gente tá falando. E eu acho que esse negócio do remake também, dele não ter falado, e eu acho que guarda essa mágoa, é justamente porque a sociedade japonesa, nessa parte da cobrança, né, eu acho que pegou pesado, assim, dentro dele, assim, porque ele já falou que o 4 mudou tudo por causa das baixas vendas do remake do Zero no GameCube. Então ele precisava meio que reformular toda a ideia do Resident Evil 4 que ele tinha em mente. A gente sabe que o Resident Evil 4 teve, acho que umas 3 versões descartadas, cara. 3 ou 4. Teve a que virou Devil May Cry, teve uma que parece que nunca chegou a ninguém, que também foi descartada, acho que nem durou muito tempo. Teve aquela do cara com o gancho, que seria uma alucinação, e ainda teve aquela da névoa. Então são só 4 que eu tô pensando aqui. Imagina outros conceitos que, meu, deve ter sido um momento, uma época de caos. E ainda mais porque lá no Japão não tem esse negócio de, nossa, que trabalho foda que você fez, meus parabéns, vai ganhar um bônus. Não, foi assim, ó, querido, você não fez mais do que a sua obrigação. Porque o japonês, ele é muito assim, de tipo, a gente tá te pagando pra isso mesmo, viu? Pra dar resultado pra empresa. Gambatê, né? O famoso gambatê. E assim, né, o contrato de Resident Evil ainda tava rolando com a Nintendo, tanto que o Devil May Cry sai pra PlayStation 2... cria um subgênero por si só, é um grande sucesso, o Dante tornou um dos grandes personagens dos videogames. O Devil May Cry, ele é base pro God of War e pro Ninja Gaiden de Xbox. Não é questão de opinião. Ele reinventou os jogos de ação. Até hoje, pra mim, o Devil May Cry 5 ainda é o ponto alto desse gênero que eu gosto muito. Então, pensa, que loucura que tava a Capcom nessa época, né? Contrato de exclusividade com uma franquia muito popular que nasceu no PlayStation. O PlayStation 2 vendendo muito. Foi uma época, assim, de uma dominância muito grande do PlayStation no Japão, assim. Então, foi difícil ver o Resident 4, por mais que tenha promovendo essa revolução toda, chegando exclusivamente para um console que vendia muito menos na época. E não dava para ignorar as vendas do PlayStation, né? Por isso que eles lançaram o Devil May Cry, né, pro PlayStation 2. E o Devil May Cry acompanha uma demo do Code Verônica, né? Já haviam formas de dar uma contornada nesse contrato com a Nintendo, lançando um Outbreak aqui, um Dead End ali, um Code Verônica X, né? E foi o que aconteceu com o próprio 3, porque ele até fala que na época do 3... eles estavam indo meio indie, assim. Eu tenho uma entrevista que eu fiz com a Aoyama-san, que é o diretor do Resident Evil 3. Excelente entrevista. E, cara, ele revelou umas coisas, assim, que explodiu minha cabeça. Eu não fazia ideia de todo o conceito que eles tinham por trás do Resident Evil 3, de fazer uma coisa à noite dos mortos-vivos mesmo, dentro de uma casa. Ia ter uma criatura que ia furar bloqueios. Dessa criatura nasceu Nemesis. Ele diz lá que ele criou uma mecânica pra você tapar as paredes com tábua, né? Sim, isso foi pro Outbreak depois também. É um negócio, assim, surreal, sabe? O quanto que eles estão sempre reaproveitando conceitos e nada descartado, né? Nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Olha que coisa mais bonita. É o Descartes de mão dada ali com o Resident Evil, com Raccoon City, com o Shinji Mikami, olha que maravilha. A gente podia também, né, qualquer hora fazer também, tomar uns goró e aí começar a falar uns negócios assim, bem filosófico de Resident Evil. Eu já sou a louca do Resident Evil. É, né, Monique? A gente bebe tanto, né? É, o meu negócio aqui é chá branco de lixia, é café sem açúcar. Eu também, eu tomo café. Por isso que vai ser engraçado a gente não ter o hábito de beber. Na hora que beber, a primeira já começa a falar um monte de bobagem. Ah, primeiro é vômito, né? Você quer dizer. Vamos falar então do Resident Evil 4 aqui, que é, a gente até já tava falando um pouco, que o Resident Evil 4, ele é um jogo de ação. Então, na hora que ele tava desenvolvendo lá o Resident Evil 4, ele chegou pra equipe dele e falou assim, olha, em primeiro lugar vai estar ação, o terror tá em terceiro. Como assim, em terceiro lugar? E em segundo lugar? Não, em segundo lugar não tem nada. Então, em primeiro lugar é ação, em segundo lugar um vazio, e em terceiro lugar vai ter o terror. Isso é o conceito do Resident Evil 4, e a maioria da galera que era lá do Resident Evil 1 não acreditou no sucesso do jogo sem o terror. Tem aspectos de terror? Tem o Regenerator, tem a vila na hora que anoitece, sabe? Tem esses pequenos conceitos ali, porque é uma parte ainda importante. Só que na época, o Resident Evil 4, ele começou a se inspirar, por exemplo, num Dead Space da vida, né? Que começou a ir cada vez mais pro lado da ação. E o próprio Dead Space se inspirou no Resident Evil pra criar a franquia Dead Space. E começou a ir mais pra ação, e aí o Mikami falou, opa, talvez esse seja um caminho natural da coisa? É, mas aí a gente vai comentar numa segunda parte os próprios comentários do Shinji Mikami com relação à evolução do gênero terror em videogame, seja horror de sobrevivência, seja o que for, que ele tem essa tendência mesmo de fazer, dar o seu melhor com tudo que tem à sua disposição na época, mas aquilo fica na cabeça.
anos depois, o que, que eu posso fazer pra melhorar? Fica essa coisa, né, do tipo, será que eu realmente dei o meu melhor ali? O que, que eu poderia ter feito de diferente? Por que, que não alcançou o objetivo? Ele é esse tipo de criador, não é à toa que ele transitou por muitos gêneros. Inclusive, um dos pontos mais interessantes pra gente debater futuramente é sobre o sucesso atrelado à pessoa, especialmente no começo da carreira. Tipo o complexo do David Duchovny com o Fox Mulder. O cara vai conseguir atuar, ser algum outro personagem na vida? Mikami vai conseguir fazer mais outros jogos na vida? Vai conseguir se desatrelar de Resident Evil? Foi um dilema muito grande pra ele por muito tempo. E isso também é um dos pontos mais altos da segunda parte do documentário. E isso é tão incrível, né, que ele tá falando Resident Evil 4, que ele falou que... Porque o Resident Evil era um jogo de nicho. E ele precisava sair disso, até pra aumentar as vendas. Porque se tava indo mal as vendas do Resident Evil Remake e do Resident Evil 0, e ele não entrava na cabeçona da Capcom que o problema era a plataforma, ele falou, então beleza. Porque ele explicou que o terror, você começa ali na merda, aí depois você fica tranquilo, aí daqui a pouco você fica na merda de novo, e que isso não torna o gênero popular. Então ele precisava de um jogo que fosse pra todo mundo, assim, um jogo popular e que saísse desse nicho. Então Resident Evil 4 é o início de tudo isso, de começar a abranger mais, né, o jogo, né, ser uma coisa muito mais abrangente. E nessa hora ele cita inclusive os filmes, não sei se é exatamente nesse ponto. Sim. Mas ele diz que Resident Evil se tornou uma marca muito conhecida, até por quem não joga videogame. E todo mundo associa Resident Evil ao terror. E ele diz que os filmes, o sucesso dos filmes, tem grande culpa, né? Um dos grandes responsáveis por essa popularização, né? Por ser extremamente abrangente. Quantas pessoas passaram a jogar, foram atrás dos jogos por conta dos filmes? Com certeza. E lembrando que essa visão que o Mikami começa a contar a respeito depois, mais pra frente dos filmes, que ele começa a falar também que a própria franquia começou a ganhar um foco muito mais abrangente, é de um cara que já não tá mais na empresa, tá? Que não tá mais cuidando de Resident Evil. Então ele fala que pós Resident Evil 4, Resident Evil começou, sim, a entrar em outro gênero, começou a ter um foco muito mais abrangente. Os filmes ajudaram a estabelecer a marca. Lembrando que o primeiro filme e o segundo foram supervisionados pelo Yoshiki Okamoto, que era ali também braço direito do Mikami, foi o produtor do Resident Evil 1. Já o terceiro em diante, aí já veio do Kobayashi. O Kobayashi já é um cara mais pra ação, porque apesar dele ter sido o produtor do Resident Evil 1 Remake, lado a lado com o Mikami, ele também foi produtor do Resident Evil 4, lado a lado com o Mikami. Então, ele é um cara que dá pra dizer até que é um aprendiz do Mikami, sabe? Não dá pra ignorar isso. Eu acho que eles aprenderam muita coisa juntos. E é interessante dizer que depois disso, o Mikami, ele tinha muitas ideias, as ideias não eram concluídas com outros desenvolvedores ali, como o próprio Kamiya, o Inaba e tal. Eles bolaram dentro da Capcom a subsidiária Clover, que era responsável por franquias originais, IPs originais, diferentes e tal. E a saideira do Mikami na Capcom é o God Hand, que é um jogo bem de nicho, que inclusive a gente pode falar mais disso no futuro, mas é só pra mostrar justamente sobre isso. Quanto o sucesso fica atrelado à pessoa e como isso tolhe a pessoa de novas possibilidades, de tentar novas ideias, e é sempre um Resident Evil novo, um Resident Evil novo, o Dino Crisis, que é de direção dele, que essencialmente também é Resident Evil. Então, assim, é de se pensar esse tipo de exigência nas capacidades criativas de um artista que tem que fazer vender, que tem que fazer um produto comercialmente viável, que tem que dar retorno, tem que dar lucro. E isso é extremamente difícil de ser feito, porque são muitas cabeças para tomar essa decisão, né? E o quanto que a liberdade criativa existe dentro desse ecossistema que precisa vender, que precisa embalar aquele produto, botar numa prateleira, categorizar, as pessoas precisam entender, precisa ter uma conversa com quem vai comprar. É um tipo de criação artística muito complicado de ser feita. Tanto que tem momentos ali que eu percebi que foram muito de desabafo pro Shinji Mikami. Que ele se sentiu bem à vontade pra falar coisas ali que provavelmente ele nunca tinha dito pra alguém, assim, em voz alta, pra alguém que não fosse um amigo pessoal, de uma forma pública, digamos, né? E todos esses assuntos dizem respeito a essa necessidade criativa, essa necessidade de vender, ao fato de ele não conseguir corresponder a ele próprio, à visão dele mesmo. E aí entram todos os outros jogos que ele fez, ainda nesse finzinho dele na Capcom, né? Quando ele conseguiu se desatrelar de Resident Evil, fazer outras coisas. A Clover é uma proto-Platinum, que aí depois ele tinha que prestar contas pra Sega. Então é sempre assim, né? Ele saiu da Capcom, prestar contas pra Sega, Platinum, os primeiros jogos da Platinum eram todos distribuídos pela Sega, tinha que vender as ideias. Ele fala, inclusive, coisas assim que eu imaginava que era mais ou menos isso, mas não dessa forma tão explícita, que é como que é uma reunião pra criação de um novo jogo, pra aprovação. O famoso sinal verde pro jogo. Sinal verde, a Capcom deu sinal verde pra fazer o Resident Evil 2 Remake.
Aí tá lá o Hirabayashi com toda a alta cúpula da Capcom tentando convencer o pessoal, mostrando os posts do pessoal no Facebook. Ah, todo mundo quer o jogo, não sei o quê. Sim. É muito louco. Ao mesmo tempo que é uma aula, assim, de game design, esse negócio. Game design em etapas que só sabe quem tá lá dentro, né? Sim. A gente teve um pouco disso. Eu me senti como uma pessoa que, uma mosquinha que tava ali nas reuniões do Mikami com gente da Capcom, com gente da Sega, com gente da Platinum. É especial, né? Esse documentário, ele é maravilhoso. Tanto que, assim, eu fiz 5 páginas de anotação e várias vezes a gente tá tendo que cortar coisa aqui porque eu não consigo ler o que eu escrevi. Porque eu comecei a fazer setas, assim. Eu tô parecendo uma louca. Tem um monte de seta pra lá e pra cá, assim. Fora os garranchos, né? Porque eu fui escrevendo no embalo ali e tudo. Isso que você falou de prestar contas, a gente tem que lembrar também que na época do Resident Evil 4, o Mikami, ele meio que virou o próprio PR de Resident Evil também. Era ele que falava de tudo envolvendo Resident Evil, porque ele apertou a mão do Miyamoto. Não foi o presidente da Capcom que apertou a mão do Miyamoto. Então, muita coisa também começou a jogar tudo nas costas dele. Ele tinha que prestar conta pra Nintendo. E ele disse que não gosta de aparecer publicamente. Botavam ele no palco de uma E3 da vida, de óculos escuros ali, se fazendo tipo um gangster, assim, falando: Resident Evil 4 vai ser maravilhoso. E ele não gostava disso, mas aí ele virou a cara do Resident Evil. É, manda quem pode, obedece quem tem juízo. E é uma coisa que ele fala que hoje Resident Evil não tem mais uma fórmula fixa e que isso teve que começar ali no Resident Evil 4. Eu acho que é um senso comum que o Resident Evil 4 que abriu essas portas para que novas coisas fossem feitas em Resident Evil. Disso surgiram figuras como o próprio Masashi Kakawata, que também tá no Resident Evil desde o primeiro, modelagem de criatura, esse tipo de coisa. Kazunori Kadoi, que foi o diretor do Resident Evil 2 Remake, que também fazia ali a parte de hitbox, de criatura e tudo mais. Esses caras, eles começaram agora a ganhar um espaço, só que estão sempre ali, desde o Resident Evil 1. Só que Resident Evil hoje não tem uma fórmula. Resident Evil hoje não é puro survival horror, jogo de nicho, porque ele precisa vender. E isso começou lá no Resident Evil 4. E o próprio Mikami, ele fala que os diretores, eles também vão mudando junto com os jogos. E é uma coisa que eu sempre bato na tecla. Gente, não é que Resident Evil perdeu sua essência. Resident Evil é um produto do seu tempo. É uma franquia de 25 anos, rentável pra um É a franquia mais rentável da Capcom, de longe. Meu, eu acho que Resident Evil não tem fim, porque é um tema temporal. É um tema que você pode explorar à vontade. O próprio terror tá sempre se modificando. A gente já cansou de falar sobre isso aqui. Inclusive, Max, podcast de Resident Evil Village, eu não aceito fazer com outra pessoa. Vai ter que ser com você. Com certeza. A gente pode fazer pré, pós, durante. A gente faz vários. Como a gente costuma fazer, né? A gente fez o Resident 7, do remake, do 3. A gente só mantém as tradições aí. E eu acho que esse lance de ser produto de sua época mostra, fica claro que tem ali uma equipe de Resident Evil responsável pra assimilar o que tem acontecido de terror na época. Sejam filmes, quadrinhos, livros e tal. Que puxa sempre nos clássicos, sempre vai lá atrás. E eu vejo muito uma geração nova de fãs de terror, de jogadores de Resident, que tem pouco contato com clássicos do terror. E quando eu digo clássicos, eu digo filmes de 1920, 1930 e 40, porque esses serviços de streaming que a gente tem, os mais populares, mal tem esses filmes. Tanto que eu faço questão de mencionar aqui, a Universal Pictures disponibilizou gratuitamente no site deles no YouTube, no canal de YouTube, todos os filmes clássicos de terror pra assistir de graça. Drácula, Frankenstein, A Múmia, Lobisomem, Fantasma da Ópera, Corcunda de Notre Dame. Então é muitíssimo importante essas pessoas que não assistem filme preto e branco, que não vê filme mudo, de dar uma chance, de ver de onde vem. Eu acho que isso é bagagem, é enriquecimento seu. Pra você tornar a sua visão, a sua perspectiva, o seu ponto de vista mais minucioso, mais criterioso. Você ter mais argumento, mais embasamento. Você vê um trailer do Resident Evil Village, você não vai reclamar que o gráfico tá com um polígono XY. Você vai conseguir enxergar ali um tom Mary Shelley, um tom Bram Stoker de se ver ali do terror. É isso, muito mais rico em discussão do que, sei lá, um puro achismo. Achei ruim, achei bom, achei mais ou menos. Sim, e o próprio Mikami, ele falou que o Resident Evil 7 é ótimo. Palavras da salvação de Shinji Mikami, mestre. Ele falou que isso é uma coisa muito interessante. Ele falou que esses vários focos abrangentes, essas mudanças, essa ousadia toda em Resident Evil fazem da franquia uma franquia única, justamente por causa dessa mudança. Se tivesse ficado a mesma coisa, talvez nem tivesse mais Resident Evil saindo. Gente, você é a mesma pessoa de 10 anos atrás, você é a mesma pessoa de 25 anos atrás. Eu não sou. Com certeza você também não é, Max. A gente não é a mesma pessoa. Com certeza não. E é interessante, porque pensa, o Hideo Kojima saiu da Konami, o que, que vai ser de Metal Gear? O Resident Evil, ele tem essa maleabilidade com relação a isso. Isso não é um problema. Pode ser que você não goste de um, pode ser que você não goste de outro. Mas a coisa tá acontecendo aí ainda.
Se um Eiji Aonuma da vida, se um Shigeru Miyamoto da vida, acontece algo com esses caras, o que, que vai ser de Mario, o que, que vai ser de Zelda, o que, que vai ser de Metroid, tipo... Resident Evil, evidentemente que também tem questões assim, mas não a esse ponto. Não tem mais esses grandes nomes associados. Então, assim, quando o Shinji Mikami disse isso, de que cada diretor dá sua cara pro jogo, não entendi isso como um pejorativo ou como uma crítica. Na verdade, eu entendi isso como justamente o que a Monique acabou de dizer. Como algo vivo, mutável, maleável aos seus tempos e que enriquece a franquia. E deixa a franquia longeva. Também concordo, é infinito. A dificuldade é só essa rotatividade de personagens. Essa é uma dificuldade da indústria de videogame. É difícil? A gente tem nos nossos ícones. A Capcom, ela é campeã de fazer personagens carismáticos. Resident Evil tem todo um elenco de personagens assim. É difícil só essa transição, essa passada de bastão, a mudança de legado. Uma coisa é você fazer um Link, um herói do tempo, que você consegue colocar em várias realidades. Outra coisa é você colocar uma pessoa. Que por mais que o mundo de Resident Evil seja um mundo excepcional, inclusive é difícil até pra gente comparar com o nosso, é um ser humano ali que envelhece, logo não vai conseguir fazer a mesma coisa de 20, 30 anos. Muito se fala sobre o desfecho da saga do Chris Redfield agora. Sim, cara, a gente muda, a nossa vida muda. Às vezes a gente fala assim, nossa, eu nunca vou fazer tal coisa. Daqui a pouco a gente tá fazendo. É o famoso, dessa água não beberei. Daqui a pouco você tá nadando na água, sabe? Eu acho isso muito incrível o quanto o Resident Evil joga essas coisas na nossa própria cara. Que a gente fala assim, nossa, jamais faria tal coisa. Ah, mas tá fazendo, querido. Ah, mas você vai fazer. Ah, vai. Então eu gosto dessa ousadia da franquia. E o Mikami, ele falou muito da diferença entre o medo humano e o medo animal, né? E ele falou que o Resident Evil 7, ele começou a assumir uma coisa do medo humano. Porque o jogador cansou de ficar só matando bicho. É a própria coisa lá do The Walking Dead, que é até um caminho natural que o The Walking Dead seguiu. A princípio, eram os mortos-vivos o perigo. Daqui a pouco, os humanos sobreviventes começaram a se tornar o perigo. Daqui a pouco, você tá dando graças a Deus que é um zumbi na sua frente, não um humano, que pode te matar de formas muito mais cruéis. Porque a criatura, e até o Mikami, ele falou que ele é meio mais a moda antiga, assim. Ele gosta mais desse medo animal, que é uma coisa que ele trabalhou muito em Resident Evil também, que é aquela criatura que ataca sem entender muito. É, e é aquela coisa de você sentir medo, logo você foge. É a reação natural, você reage àquilo, né? Existem etapas, a etapa daquele fascínio mórbido por aquilo, mas aí o animal é um instintivo. Aquilo te machuca, aquilo te causa mal, aquilo te causa dano, você não quer mais ficar ali. Você quer sair de lá a qualquer custo. Então, se ele não conseguisse passar esse senso de desespero dentro daquela mansão, se aquela mansão fosse um lugar convidativo, o jogo não daria certo. Precisa sair de lá. É o objetivo básico, e não precisa estar escrito na tela. E eu acho muito incrível o quanto o Mikami, ele fala disso mesmo, porque o terror, ele é um sentimento muito primitivo. Então é claro que é muito instintivo você estar numa situação de medo. Qual é a sua primeira coisa? Eu vou primeiro tentar fugir. Primeira coisa de tudo. Então, esse saia da mansão, né? Fuja da mansão. Cara, não precisa. É redundante. Você tá com medo, é óbvio que você vai fugir. Você tá no meio de um tiroteio, você não vai pegar uma arma e sair atirando. Você vai tentar fugir. Aí, quando você vê que você não consegue fugir, aí sim, você vai encarar seu medo. Você vai sobreviver. Tanto que Face Your Fears, além de ser o nome do nosso podcast, foi um dos primeiros slogans de Resident Evil, né? É justamente isso. É muito difícil isso que a gente tá conversando agora, de você conseguir traduzir no gameplay que seja a intenção daquele personagem. O que aquele personagem sente, você conseguir traduzir a forma como você joga e ter aquela idiosincrasia de quem joga e do personagem controlado. E aí, conforme os videogames vão se tornando mais complexos, isso vai ficando mais complexo também. O Resident Evil, ele é mais básico nesse sentido e funciona muito bem. Justamente por isso, o terror, ele lida muito com esses medos básicos, né, com fundamentos básicos. Resident Evil soube usar isso de todas as formas. Então, toda essa gambiarra, o Mikami disse, que eu achei impecável do jeito que ele colocou, tudo acabou favorecendo a criação de um gênero, a popularização do terror enquanto videogame, que até então... Resident Evil popularizou o terror como gênero de videogame, assim. Isso aí é indiscutível. Já existiam outros jogos, mas era extremamente de nicho, até certo ponto de difícil acesso. Ele colocou esse jogo numa plataforma popular, uma plataforma que muita gente tinha, divulgou o suficiente, de uma marca que era conhecida também. Então ele fez essa função. Dito isso, essa precariedade da época, da transição das gerações, dos pixels pro polígono, do 2D pro 3D, tudo isso se favorece no primeiro Resident Evil, eu acho. Porque o terror, ele lida muito bem com precariedades, mais do que qualquer outro gênero, e digo isso em qualquer mídia. O terror, ele abraça o datado, porque ele faz muita questão de ser uma válvula de escape de todas as problemáticas do seu tempo.
seja o criador que for, no caso do Shinji Mikami, foi homenagem à Massacre Elétrica, Despertar dos Mortos, mas também teve todos esses percalços de desenvolvimento da tecnologia da época, que tá tudo traduzido no jogo, as gambiarras fizeram o jogo existir, que maravilha. Mas uma coisa que eu acho fantástico também é que o Mikami, ele tá sempre atualizado na tendência do terror, porque a tendência hoje, de acordo com ele, são os novos conceitos de terror que trouxe o Midsommar, que trouxe o Corra. Eu amei que ele citou o Corra como um dos conceitos novos de terror, que é esse medo mais humano. E na hora que ele falou do Midsommar, me apareceu a tela do Village, assim, na minha cabeça. Um negócio que até me arrepiou, cara. Então, assim, esses medos humanos, o próprio Corra, que é uma coisa também que tem muito em Resident Evil 7, né? Uma família muito louca ali, que a sua esposa está inserida e você tem que sobreviver a essa família. Dá pra traçar um paralelo entre Corra e Resident Evil 7, assim, tranquilamente. E com o Village e o Midsommar, então... É, e assim, e pra mim, a pessoa que cita Midsommar é uma pessoa que conhece o Homem de Palha. E isso tá tudo traduzido nesse lance de seitas, do ritual, da negação do que a gente tem por normal enquanto sociedade capitalista, das grandes cidades, dos grandes centros, das metrópoles e tal. Por que não existir uma solução alternativa a isso? Porque essas pessoas não terem práticas seculares, como aquela clássica cena do suicídio no Midsommar, que não é bem o suicídio, mas como as pessoas lidam com a morte, com o fim da vida, é uma visão diferente da que é tida como normal nesses grandes centros capitalistas, das grandes cidades, etc e tal. O Resident Evil tem muita margem para explorar isso, enquanto ele quer ser uma coisa mais micro. Resident 7 seguiu por esse caminho, Resident Village vai seguir também, mas em outro lugar do mundo, com outras práticas, pessoas diferentes, costumes diferentes. Então, eu não sei se quando esse documentário saiu, o Shinji Mikami tinha assistido alguma coisa do Village, ou se ele tinha acabado de assistir Midsommar, mas mostra uma pessoa que está interessada ainda em continuar fazendo o jogo, por mais que a Tango tenha existido em função de revelar novos talentos. Vejo no Shinji Mikami ainda muita coisa pela frente, assim. Quem sabe até servindo de consultor. O Shinji Mikami é funcionário do Bill Gates, tipo, ele trabalha na Microsoft hoje em dia. É uma coisa muito louca de se pensar. Mas é isso. Pra mim, quando foi revelada a compra da ZeniMax lá da Bethesda, essencialmente o que eu pensei é o Shinji Mikami é funcionário da Microsoft. Microsoft, dê dinheiro pra este homem fazer o jogo de terror que ele sempre sonhou, que é uma coisa que ele até fala depois na parte 2 do documentário. A parte 2 vai ficar pra um outro podcast, tá, gente? Então, já tô deixando aqui a ameaça ao Maxon. Não é um convite mais, é uma intimação, né? E também que a gente vai fazer a parte 2 no formato de Watch Party também. A gente vai assistir o documentário, a parte 2 do documentário, lá na plataforma roxa que rima com Switch também. E aí a gente vai fazer o roteirinho aqui, porque eu tô seguindo esse roteirinho cheio de flechas. Muito malucas, porque parece aqueles diagrama que tem aquele cara fazendo assim, tipo, olha isso, sabe? Ah, ele, você assistiu, você já jogou Siren, Monique? O Siren tem aquele cronograma ali, aquele organograma dos personagens, que é uma coisa muito louca, cheia de seta também, que eu amo de paixão. Aqui. Eu amo essas coisas cheias de seta, gente. Se vocês vissem meus roteiros, é tudo cheio de seta. É uma zona. Eu não consigo depois passar limpo, porque não dá, perde a coisa, sabe? Tanto que eu tô aqui, eu tô virando página toda hora, tem hora que eu não entendo o que eu escrevi. Eu amo também que isso que você falou de consultoria, sei lá, de repente ele poder fazer uma consultoria aí com a Capcom, a gente sabe que ele tem contato com as pessoas, com os caras que trabalham na Capcom, ele ainda tem esse contato muito próximo. Quem sabe um dia a gente não veja uma mesa redonda dos desenvolvedores do Village com o Mikami, como a gente viu do Resident Evil 2 Remake com o Camille. Lembra que teve aquela mesa redonda maravilhosa? Quem sabe a gente não veja isso no futuro também? Seria algo tão maravilhoso a gente ver o Mikami falando de tudo que ele passou na franquia ao longo desse tempo, depois ele falar desse auge como produtor aos 30 anos e da experiência que ele tem hoje olhando pra trás. E cara, uma coisa que ele falou, e pra mim é até um conselho pra esses desenvolvedores atuais, esses diretores, produtores que estão hoje em Resident Evil, é: com o mínimo de terror, você faz qualquer coisa em Resident Evil. Ele falou exatamente essas palavras. Ele falou, ó, quanto mais elementos, menos medo. Ou seja, Resident Evil 6, não. Nota zero pra você. Parabéns, Resident Evil 7, porque Resident Evil 7 é o famoso menos é mais. Quem sabe a gente um dia não tem exatamente o Mikami aí como um consultor. Ele já deu a bênção, né? Dizem aí que ele deu a bênção pro Resident Evil 4 Remake. Dizem as boas línguas, né? Falou do Mikami, pra mim é boa língua. Eu acho que tudo é possível. E assim, a alegria desse cara,
ele diz que passou pelo seu auge, mas eu acredito que ele tá vivendo o auge ainda. A Tango já tem 11 anos de estrada aí, acredito muito no Ghost War Tokyo. A gente deixou de falar de um bom naco aí, filete da carreira dele, que a gente vai falar na parte 2 do documentário, que é extremamente interessante. E sem dúvida nenhuma, você não precisa nem me intimar, Monique. Claro que a gente grava, a gente vai fazer a parte 2 sim, porque, pô, é o nosso game designer da vida, né? Esse cara aí é... Nossa, é meu sonho entrevistar esse homem. E Max, vou fazer uma pergunta aqui pra você. Primeiro eu quero que você responda, nem que seja brevemente aqui. Também vai ser a pergunta pra galera responder nos comentários. E é uma pergunta que eu fico me perguntando e respondendo pra mim mesma o tempo todo. O Mikami, ele fala que, na cabeça dele, a Umbrella sempre estaria planejando algo pra atacar o terror no mundo. Né? Não é exatamente essas palavras, que ele não falou tacar terror no mundo. Mas ele estaria sempre fazendo algo pra espalhar o caos, pra fazer coisas ruins, né? No caso, a Umbrella. Seria esse um plano do Mikami? Se ele não tivesse saído da Capcom, será que o Resident Evil 5 teria ainda esse foco na Umbrella? Porque a gente vê que no Resident Evil 4, o Krauser fala tudo pelo bem da Umbrella. E aí o Leon fala, Umbrella? E ele fala, putz, quase deixei escapar. Só que isso não é mostrado no 5. O 5 descartou isso. Será que a gente poderia ter esperado mais da Umbrella? E será que agora eles não estão trazendo a Umbrella de volta por causa do rascunho de guardanapo do Mikami? De estar trazendo aí New Umbrella, Umbrella Azul? Eu acho que é assim. Uma coisa que o Resident Evil 4 criou, que meio que virou um padrãozinho da série, é um jogo se resolver por si só. Os personagens aparecem, nascem, crescem e morrem nos seus próprios jogos. Eu ainda tô muito frustrado com o Lucas. Quando eu penso no Lucas, eu fico triste, porque ele tinha muito futuro. Com exceção dos jogos que não são mais, né? Não tem mais a importância que deveriam. Morgan, a Natália, que são personagens com muito potencial, mas estão numa subsérie, que a Capcom trata como subproduto. Dito isso, eu acho que, por mais que o Resident 4 tenha criado esse padrão da série nos jogos principais, exatamente isso que você citou seria a ponte. Seria uma maneira, um legado do Sugimura, de ter o fio da meada narrativa do romance, da novela. Por que esse jogo se chama Resident Evil 4 e não chama As Aventuras de Leon na Espanha? Por isso, tá, esse motivo aí. E isso ser levado, por consequência, para os outros jogos grandes numerados. Então, não tem dúvida de que se o Shinji Mikami tivesse cuidado do Resident Evil 5, se ele tivesse ainda envolvido com a franquia de alguma forma, eu acho que teria os fundamentos, o alicerce ali. E, é claro, você cria outros diretores ali, essa liberdade que ele tanto curte de novos diretores, trazem novas visões, mas tem que ter um fio da meada, né? E aí talvez esse fosse o fio da meada pra levar essa coisa em diante, só que a gente nunca vai saber, vai ficar sempre no achismo, porque, afinal de contas, aconteceu tudo o que aconteceu, né? A não ser que um dia a gente consiga bater um papo com esse homem. Gente, vamos fazer a vaquinha pro database entrevistar o Mikami, ir lá pro Japão conseguir marcar uma entrevista com esse homem. Não, tô brincando, não vamos não, gente. Mas quem sabe um dia a gente não cresça bastante aí a ponto de o Mikami nos notar. Ele já curtiu uma foto minha, sabia? Mas eu vou te dizer que, assim, com a chegada do lançamento do Ghostwire Tokyo e o contato com a Bethesda, com a Tango, eu acho que aí é um caminho das pedras, sabe? Dá pra dar uma enveredada por esses lados. Porque a partir daí, por que não conseguir, né, algumas perguntinhas extras? Assim, dada a importância do seu site, eu acho que tudo é muito possível, sim. Eu fico sempre, claro, dando o meu melhor e, lógico, né, jogando pro universo, né? E quero encerrar até essa discussão, né, de da gente um dia realizar esse sonho aí, parafraseando Xuxa em Lua de Cristal. Tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar. E tudo que eu quero é entrevistar o Mikami, tá? Ai, Monique, não tenho palavras pra você. Eu tô só aplaudindo aqui. Duas palavras, parabéns. Ai, gente, olha, sério, esse podcast, ele tá gigante, a gente sabe. A gente nem falou da parte 2, porque senão a gente ia ficar aqui com 5 horas de podcast se a gente fosse falar tudo que a gente quer. Então, por isso que eu já joguei logo um Xuxa Lua de Cristal aqui, que é pro Max eu ficar sem palavras, né? E o que você vai falar depois disso? Não tem como manter o nível. É isso, tchau. Muito obrigado, Monique. É um prazer. Obrigado a todo mundo que pediu aí pra eu participar. É muita alegria fazer parte disso. Obrigado, Monique. É, então, a gente tá com vários planos, viu, galera? Esse negócio de watch party aí, do documentário da parte 2. Assistir filmes que inspiraram Resident Evil também. Tudo lá na roxinha. Já chamei o Max pra gente assistir A Noite dos Mortos Vivos, o Preto
preto e branco lá do George Romero, né, Max? Então... 68, um dos maiores clássicos da história do cinema, dos mais importantes de todos os tempos, tem que assistir. Então, se a gente vai assistir junto, melhor ainda. Tem que ter a sua consultoria, você é o manjão dos terror. E falando em manjão dos terrores, conta pra galera o que, que você tá fazendo atualmente, onde pode te achar, onde que as pessoas podem ver o que você tá fazendo também, ver o que você fala e tudo mais. Ó, antes eu queria deixar aqui o meu querido canal, pequeno, mas feito com muito amor, que é o Mask Horror, youtube.com/maskhorror. Maravilhoso. Vídeos novos todas as terças e quintas, 100% focado em terror, nas mais diversas mídias. É amor à causa, prazer completo. E aí também tem as minhas atividades recentes. De uns tempos pra cá eu tenho escrito, participado, apresentado uns programas lá na Loading, no canal 32 da TV aberta, no loading.com.br. Convido também você a conhecer. O programa que eu apresento lá, que eu cuido, que eu escrevo, que eu produzo, chama Antes do Pesadelo. E se passa nas madrugadas de sexta pra sábado, de sábado pra domingo, à meia-noite e meia. Eu apareço lá falando sobre terror também. E com um filme. Então sempre me acompanha um filme. Eu gosto muito de pensar que o Zé do Caixão fez isso nos anos 1990 com o Cine Trash. Ele aparecia lá. Tipo, quem sou eu? Mas eu gosto de pensar que um pouquinho do legado do Mojica, do Zé do Caixão, tá ali no Antes do Pesadelo, caso você queira assistir filme de terror de madrugada na TV aberta. E eu apareço ali no programa da Bruna, junto com o Jeff, comentando no Game Shark. Eventualmente eu apareço no Mais Geek também, que é a editoria que eu faço parte, que eu ajudo nas pautas ali, eu apareço pra comentar de alguma coisa. Então fica o convite, caso você não conheça, a Loading pra conhecer. E é isso. E Monique, muito obrigado mais uma vez por esse papo. Falar de Shinji Mikami é uma das coisas que eu mais amo nessa vida. Eu amo esse homem, amo as coisas que ele fez. Se não fosse por esse homem, sei lá onde já tá esse momento da minha vida. Então, já tem um lugar muito querido no meu coração esse podcast. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado a todo mundo aí que acompanha, que comenta, que vem conversar comigo nas redes sociais e que dá essa força pro The Resident Evil Database, que, ao meu ver, e de muita gente, é o melhor lugar para saber tudo de Resident Evil, sem dúvida nenhuma. E eu quero agradecer muito, tá, por você ter oferecido um pouquinho do seu tempo. Eu sei que tá super corrido para você, e até por isso que eu não ficava insistindo, nossa, toda hora, ai, vem gravar, vamos gravar, não sei o quê. Por isso que eu deixei em aberto para coisa acontecer na hora que tivesse que acontecer mesmo. E olha o material que a gente tá trazendo aqui pra essa galera, sabe? Então, se vocês estão gostando, gente, desse material que a gente tá trazendo, nosso podcast, os nossos vídeos do nosso canal, nosso site também, o residentevildatabase.com, considere nos apoiar. Você pode nos apoiar no padrim.com.br/residentevildatabase. Vocês podem também nos apoiar lá no próprio canal do YouTube, clicando no botão Seja Membro, a partir de R$2,99 por mês. Já dá pra você ajudar a gente, dando sub lá na plataforma roxa também. Se assina o Amazon Prime, dá o Prime pra gente, R$9,90 por mês. E comprando agora as nossas camisetas também, em residentevildatabase.com/camisetas. Vocês têm uma forma também de nos apoiar, né? Uma forma de apoiar o trabalho e para que a gente possa continuar trazendo esse conteúdo rico aqui para vocês, falando da história do Mikami, só da parte 1 daquele documentário, trazendo outras referências, outras entrevistas ao longo do tempo, a influência do Hitchcock e tudo mais. Eu acho que esse material aqui é para você acompanhar com um caderninho do seu lado, sabe? Porque é muito rico de conteúdo sobre desenvolvimento de games. Todo esse documentário do Dark Pell aí, que é maravilhoso, a gente vai deixar os links na descrição também, e também os links do Maxon pra vocês acompanharem. Então vai estar tudo na descrição, não tem desculpa pra você ficar bem informado sobre todas as vertentes do terror, sobre Resident Evil, sobre o caminho que Resident Evil tá seguindo, e parar de falar bobagem na rede social e a pessoa fala, nossa, eu tô tão hypado pro Village, imediatamente aparece uma pessoa, sai do chão assim, esse jogo vai ser um lixo, Resident Evil perdeu sua essência. Da mesma linha do o que fizeram com o meu Luke Skywalker. Agora você vai poder parar de falar isso, olha que beleza. Então é isso, galera, a gente vai ficando por aqui. Beijo pra todo mundo. Obrigada ao Gil também, nosso editor, que vai ter um trampo. Gil, te amo. Amamos você, Gil, que também transcreve nossos vídeos. Muito obrigada a todo mundo também que acompanhou esse podcast. Acompanhe os demais. A gente tá no Spotify, Deezer, Amazon Music, Google Podcast, os lugares tudo. Só procurar por Face or Fear ou entrar no nosso site residentevildatabase.com/podcast, que lá tem todos os links. Até a próxima edição do Face or Fear e valeu. Tchau. Tchau.